dia, galera. Galera que acompanha o canal Veríssimo na Estrada. Veríssimo na Estrada. Hoje mais um dia em Porto Seguro, hein? Olha aí, ó. Vocês estão vendo ao fundo aí, ó. Estamos aqui na passarela do álcool. Olha a passarela do álcool, passarela do descobrimento, né? Passarela da cultura, tem vários nomes aí. Nós estamos aqui na orla. Aí vamos mostrar um pouquinho para vocês aqui, ó. Essa aqui é a orla de Porto Seguro. Atrás aqui de nós, vocês estão vendo lá em cima, ó, as balsas. Elas fazem a travessia, ó. Aqui a onde é montada aquelas barraquinhas, né, que forma-se a passarela à noite. Olha aí. Daquele lado lá tá o Arraial da Ajuda, lá. As balsas fazem a transporte dos carros, né? A maré hoje tá baixa. E aqui é o centrinho badalado aí de Porto Seguro, né? E nós estamos por aqui, dando uma passeadinha na orla. Agora são 6:30 da manhã. Levantamos cedo, que quem passeia tem que levantar cedo, né? Aí estamos dando uma volta aqui. Para trabalhar nós somos chegados, não, levantar cedo, mas para passear nós pula cedo. Eu acordei a dona Lu hoje, era 4:30. Aí levei um xingo que ela queria dormir mais um pouquinho. E aí nós estamos aqui, ó. Olha aí, ó. Aqui é, tem um marzão aqui, aí, ó. Olha que coisa linda. E aqui a gente tem a passarela vai embora, né? Na verdade, a passarela do álcool mesmo. Eu acho que começa ali na frente, ó, onde tem os aquelas estruturazinhas ali. O pessoal faz a montagem das barracas. Olha aí, galera. A passarela começa aqui, ó. Agora de dia tá tudo desmontado, né? Aí o pessoal monta tudo à noite. De dia é desfeito essa ruazinha de comércio, né? Muita gente já aproveita para fazer uma caminhadinha, uns andando de bike. É isso aí, ó. Esse aqui é uma coisa ruim, né? Você fazer uma caminhada na beira do mar. Olha aí, ó. O mar hoje tá calmíssimo. Esses aí é, acredito que deva ser réplica das caravelas, né? Olha aí, ó. Tem duas. É réplica. É, aqui provavelmente eles devem fazer passeio. Olha aí. Lá no fundo, uma barreira de corais, ó. E lá, Arraial da Ajuda. Olha aí, galera. Aqui, ó, é onde começa a passarela do álcool. A gente está mostrando de dia como que ela é, pra gente depois nós vamos voltar aqui à noite pra ver como que fica, né? Que de dia é uma coisa, aí, ó, as barraquinhas tudo parado, né? Impressiona essas casinhas, né? Olha aí, que coisa linda. Essas casinhas são muito bonitinhas, viu? A gente optou por vir agora de manhã
porque tá mais sossegado. E aí dá pra gente fazer umas imagens mais tranquila, né? Mais sossegado. Sem muita muvuca. E aí dá pra mostrar um pouquinho melhor, né? Olha aí. Do lado esquerdo a orla. Do lado direito as casinhas aí. Esse centrinho aqui é tudo tombado pelo patrimônio histórico, galera. Não pode mexer. Olha aí. As casinhas são muito bonitinhas, olha aí. Aqui termina a passarela. Olha aí, ó. Uma visão pra vocês aí. Olha aí. Olha que coisa linda essas casinhas. Olha aí, tem até uma boneca aqui para tirar foto. Legal manter assim essas casinhas assim na no estilo legal manter essas casinhas aqui no estilo antigo. E aí a gente volta, né, no nosso tempo. Olha aí, ó. Olha aí. Você falou tô. Falei tô, né? Eu falei assim, eu não garanto, né? Mas vou deixar. Muito bonito, né? Olha aí, ó. E mais uma, mais um bequinho aqui, ó. Legal as pinturas que eles fazem. Aí deixa tudo bem diferenciado, né? Aí, saímos aqui na pracinha, ó. Vocês estão descobrindo junto com a gente aí, em primeira pessoa, hein? E as ruazinhas, vai-se embora. Olha aí. Praça. Vai, charmosinha. Nossa biteluda tá aí, ó. No aguardo. As próximas emoções. Olha aí. E aqui já vai finalizando essa parte da passarela do álcool. Aqui as cabaninhas. Olha que legal. Aí pra lá já é tudo normal. Uma sombrinha aqui, dando descanso, né? Ele tava passando aqui, ó. Aí descobrimos esse museu aqui, ó. Olha lá. É Memorial do Descobrimento. Olha lá. Esse aqui é um passeio pago. Aí você compra o ingresso aqui, ó. Verifica aí dentro. Aqui é. Tem uma réplica da nau de Porto Pedro Álvares Cabral. Olha aí.
que legal. Só você ter o acesso aqui, comprar seu ingresso aí e visitar. Nós já vimos uns barcos iguais lá em Coroa Vermelha, então aí a gente não vai entrar aqui não. Chegamos aqui na Passarela do Cabral. É muito ponto que tem aqui para conhecer, hein? Tem que ter bastante disposição e perna para andar, hein? Porque tem muito ponto bonito aqui, viu? Muito ponto bonito. Olha aí. Olha aí. Bom dia. Então, galera, esse aqui é o pier aqui de Porto Seguro. Olha aí, ó. Legal. Bem. Aqui você tem um acesso para mar. Olha aí, ó. Olha que legal, ó. Você tem um acesso ao mar aqui, ó. Esse aqui é o nome dessa praia, eu não sei. É praia de Porto Seguro, eu acho. Olha aí, vamos conhecer aqui, ó. Legal aqui, hein? Espacinho legalzinho pra quem quer fazer exercício. Além de muito bonito, né? Galera, mais uma dica, hein? Ó, quem viaja, tá vendo aquele pessoal daquela combinha ali? Ó lá, ó. O pessoal dormiu aqui. Tem energia e água. Olha aí, ó. Mais um ponto turístico aqui, ó, em Porto Seguro. Legal, hein? Olha lá a Dona Lua onde tá lá, ó. Olha lá. Ali sim, hein? Que é vida, hein? Ai, ai. E eu gravando pra vocês aqui, né? Tem que mostrar pra vocês que quando vocês quiserem vir aqui também, já tem uma base aí, né? Tem umas falésias bonitas ali em cima, ó. Olha lá. Olha que coisa linda. Estacionamentinho bem pleninho. Dá pra pernoitar tranquilo aqui, viu? Nós estamos no camping lá. Mas o rapaz ali falou que pernoitou aí tranquilo. De boa, Dona Lu? Ótimo. Sombra e água fresca. Aí, ó. Sombra e água fresca. É isso aí, ó. Olha aí, mais uma imagem do pier aqui, ó.